Olá, hoje trago-lhe uma curta história de terror na real concepção da palavra. Após ouvir um barulho na pia da cozinha, a Adriana vai até lá não imaginando que o motivo do ruído possa ser algo sinistro. Se está curioso, assista ao vídeo até o fim. Não vai levar menos do que 2 minutos. Aproveite e deixe o seu like e se inscreva. Se quiser ouvir mais histórias como essa, há links na descrição desse vídeo e nas playlists do canal. A Adriana tinha um sono leve. O simples tilintar dos talheres na gaveta era capaz de acordá-la. E ela já tinha perdido as contas de quantas vezes brigara com o filho por causa dos barulhos que ele fazia no computador. Mas naquela noite não foi Pedro que a acordou, e sim o som estranho que vinha da cozinha. Ela passou arrastando os pés e viu a porta do quarto do filho aberta. Pedro não estava lá. Provavelmente tinha saído para a casa de Silvia. Ele sempre fazia isso quando discutia com a namorada pelo WhatsApp. O barulho vinha da pia. Era um som gorgolejante de encanamento, algo que não poderia acontecer em sua cozinha recém-reformada, mas completamente normal, ela achava. Nada que uma mexida no sifão ou abrir e fechar de torneira resolvesse. Adriana caminhava ainda sonolenta em direção à pia. Sequer passava por sua cabeça que 20 minutos mais cedo, Pedro tinha ido verificar o barulho esquisito e que, ao se inclinar fitando o ralo, súbitos tentáculos emergiram daquele espaço mínimo e o puxaram para um mundo desconhecido através de uma fenda entre os universos. A única preocupação da mulher era quanto tempo levaria para voltar a pegar no sono. E você, acha que ela teve o mesmo destino do filho? Deixe aí nos comentários e obrigado pela audiência. Não se esqueça de se inscrever no canal e de conferir as outras histórias de terror e suspense postadas por aqui.